Agora, nós vamos abrir uma frente de emprego e comércio é, dentro desse Instituto de Planejamento. Eu quero criar uma lei de habitação de interesse social para mudar algumas partes da cidade pequena, onde nós vamos poder verticalizar mais, para colocar o povo morando aqui no Martins, Velho, lá embaixo, tem algumas quadras grandes, no Jaraguá, são bairros mais estruturados, para fazer torres maiores, aumentando o coeficiente de, de, de construção. Por exemplo, de três para oito. Isso vai permitir que nós possamos fazer o apartamento na lei de habitação de interesse social até 150 mil reais aqui na região mais central. Isso é muito importante. Depois eu estou selecionando áreas, nos ainda dentro do perito urbano, Canaã, é, lá atrás do Mansur, e também no próprio Morumbi, em frente ao Morumbi, para fazer casas populares. Isso serão milhares de emprego e renda para nós organizarmos.